garota que mudou da escola onde ela estudava pra outra escola que fica mais perto daquele local onde ela morava. Em uma certa manhã de domingo, antes do primeiro dia de aula, a Nina acorda, escova os dentes e volta pra cama onde ela estava. Ela era diferente das outras crianças que curtem correr. Enquanto as outras andavam de bike, a Nina preferia ver anime. Sempre no seu quarto escutando rock, J-pop, tocando o seu violão. E além disso tudo, ela alimentava um enorme carinho pelo seu irmão. Deitada na cama, ela resolve ler a creepy de Jeff a milésima vez. Nina adorava essa creepypasta, pensando em ser como ele, talvez. Sempre que ela iniciava a leitura da origem de Jeff the Killer, sentia sua mente presa numa sensação como se a sua alma estivesse fria. O tempo se passa e chega o dia do seu primeiro dia de aula. Nina e seu irmão no intervalo se viam pra lancharem juntos como costumavam. Então de repente chega uma garota acompanhada de alguns bad boys, dizendo que aquela era a sua área, que Nina e Chris estavam em maus lençóis. O pequeno Chris vem da situação, tenta convencer como ele podia. Deixe em paz, não fizemos nada. E a brava garota pra Nina sorria, aceitando o soco no rosto de Chris, que cai machucado nos braços da Nina. Nina furiosa ao ver essa cena, desperta um enorme sedia assassina. Ela partia com tudo pra cima da valentona, acertando a sua cara, desarmando a bad girl. Ela acerta o ombro da garota que gritava, derruba um dos garotos, o outro com medo fugiu. Só que ela já estava dominada pela fúria, ao ver aquele garoto tentando se evadir. E ela segura a faca e arremessa em direção ao garoto assustado que não consegue fugir. E o pequeno Chris ouve sua irmã zoando o trio naquele instante. Assustado, ele pedia pra ela parar com isso. Foram juntos pra casa lavar a roupa de sangue. Ela ainda sente sua sede de ódio, mara seu corpo naquele dia. No seu armário um pôster de Jeff. Ela se aproxima, olhava e sorria. Jeff, você que fez isso comigo? Ela perguntava e ninguém respondia. O tempo se passa, ela encontra uma carta no armário da escola e a carta dizia: sei o que fez, mas não se preocupe, eu não vou contar, pois eu sei que me ama. E a carta acaba sem assinatura, deixando a pequena Nina mais insana. Ele chegou na sua casa completamente espancado pela garota e os bad boys querem se vingar. Nina, após ver ele com o rosto cheio de sangue, conteve a sua raiva até a hora chegar. No dia seguinte, no corredor da escola, ela encontrava a frente que machucou seu irmão. E ela foi até a sala de limpeza armada com uma faca, acertando deles que caiu no chão. E a garota má e o seu bad boy tentam recuar, mas não adiantava. Nina estava louca e fora de si, com um sorriso psicótico enquanto elas acertavam. Somado pelo medo, não conseguia falar. Nina olhava pra ele e perguntava se está bem. Já voltaram pra casa, a noite agora chegava. A Nina se levantava da sua ira refém. E ela foi até a cozinha na procura da alvejante. Procurou em todo canto, mas ela não encontrava. Sussurrava uma voz: é isso que você quer? E ela sentiu uma presença no local onde ela estava. E quando ela se vira, pôde ver um garoto que segurava o frasco que ela tanto procurava, de cabelos negros e pele carbonizada. Aquele era Jeff de quem tanto ela falava. Jeff the Killer, ela questionava: tá preparado? Jeff afirmava: você tá certo? Ela confirmava. Se banha de alvejante enquanto o fósforo riscava. Nina sorria, pegando fogo. Ela desmaia, fica inconsciente. Acorda no leito de um hospital e vê seu irmão e sua mãe à frente. O medo reinava na cara dos dois, tirando as bandagens naquele instante. Chris a abraçava para confortá-la: você está linda assim como antes. Nina se virava de frente pro espelho e vê sua pele branca como a neve. Seus longos cabelos agora eram negros, sem brilho, sem vida, assim como Jeff. Nina não era mais uma criança, tão inocente como costumava. Ela foi pra casa se achando bonita, sana na condição que ela estava. Ao chegar em casa assim como Jeff, Nina abriu um sorriso no rosto. Ela pega uma arma cuja lâmina era fria e vai ao quarto da mãe, que se assustava de novo. Olha, mamãe, estou bonita. E a mãe assustada tentava fugir, mas Nina correu e tirou sua vida na frente de Chris, que estava ali. Nina percebe a sua presença. Chris, é você? Vem aqui também. Ele assustado pergunta olhando pra ela: Nina, me diga o que houve, será que você tá bem? Estou melhor do que nunca, se aproxime eu não faria nada com você. E a Nina sorria enquanto ela via seu pequeno irmão que estava a tremer. Me sinto bem mais bonita que nunca, e é na floresta que eu quero viver. Quer vir comigo? A garota pergunta. Ele paralisado não conseguia responder. Muita calma, irmãozinho, melhor que não se antecipe. Não vou te fazer mal, mas é melhor que participe. Tô me sentindo bem, então por favor não duvide. Ela ri enquanto fala: vá dormir, meu príncipe. Desde então, Nina está vagando ao escuro à procura de Jeff, buscando pessoas para saciar a insanidade que agora lhe serve. E aquela garota antissocial, no brilho da floresta agora ela vive, causando medo naquele que teve o azar de encontrar com a Nina the Killer. Pequena Nina hoje alucina, tão semelhante ao que era o Jeff. Durma, meu príncipe, o escuro domina, e mesmo nele Jeff me persegue.